سبحان الله.
Depois temos aqui sal, grosso. Feliz esta. Se fogo já ver vermelho. Yeah. Artes marciais, né? Da culinária. Não, não, é para cortar, é para bolho. Está a aumentar mais lixo aí, né? É para animar. Uma feijoada. Pois, já está. Sim, sim. Olha o minha área. Não, tomate. Você está com homem da culinária. Eu pensei que esqueceste. Sim, sim. Mudar a posição também, você. Não é filmar tudo mesmo assim. Mandava a rua de novo na igreja. Quando aí,
Chee watu waku ngonda atu Akatile gomba para une Ya jesha Vir vir mar aqui Para ver o feijão Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Sal? Esse feijão não tinha sal, esse. Por isso já adicionei sal. Mas esse hotel também vai cozinhar duas pessoas? Sim. É, mas esse telefone tem quadrinho. Tem qualidade mesmo. Ah, ótima qualidade. É o de 90 milhas. Não sei, é barato. Oh, pronto. Vou para desmar, eu fiz uma panela. Batirou! Da bike. E já está pronto. Já está pronto.
avaria, manutenção da motorizada, como estão a ver. Não é? Não precisa de ferramentas, é só com katana. Está tudo sob controle. O ajudante está malinho estressado. Yeah. Ok, assim vão colar, porque infelizmente vazou e furou muito mal. Hein? É. Mas, oh, pessoal, está tudo controlado. Aquela moto que eu subi a vir, tá onde? Yes. Ah? Fala lá alguma coisa, tô te filmando. Deixa eu falar, alguém deve me escolher para subir na moto dele. Eu não tenho muito peso. Ok. Entrevista. Aqui. Go. Do I feel mad? Ciao. Yeah. Essa forma de sair não está boa. Esquece as katanas. Mas essa forma de sair não está boa. Esquece as katanas. Vamos pôr em pausa. Cada pessoa, cada moto, três pessoas,
como estão a ver. Já estamos a voltar para casa.